Tá aí, galera, danada. O flanelinha falou que tava olhando a minha moto. Tava olhando a minha moto? Tava. Então vamos lá. Tá aqui, dois contos. Pera lá. Que moto é essa? Uma TZ50. Qual? Uma TZ50. TZ50. Se tu acertar, os dois contos é seu. Que moto é essa? Olha bem pra ela. Até carro dois contos. Vai. Que moto é essa? Não olha pro colega, não. Uma TZ polegada. TZ polegada. Não, tá quase. Olha bem pra... Fica ali do lado dela ali. Vai lá. Olha bem aí. Olha bem. Que moto é essa? Olha aí. Lê aí. Olha o pneu. E aí? Ah. Agora já sabe. Qual é? Uma 300 mil. 300 mil? Toma aí. Mas errou, viu, cara de pau? 300 mil.